Pessoal, então, conforme prometido para vocês, estou aqui na loja, né, na Rua Aurora, número 60, tá? Vou agora fazer o vídeo com o Carlos, o vendedor Carlos, e mostrar para vocês aí todos os equipamentos, né, de atualização da segurança eletrônica, que envolve aí a casa inteligente, tá bom? Então, vocês vão ver como funciona, tá? E tenho certeza que vocês vão gostar, beleza? Vou entrar na loja agora e já vou fazer aí o vídeo com o vendedor Carlos, tá? Apresentando a loja para vocês, Espaço Digital, que fica aqui na Rua Aurora, numeral 60, beleza? Então, vamos lá pro vídeo. Gravando. Olá, tudo bem? Me chamo Carlos, do grupo Espaço Digital. Estamos aqui junto com o professor Honório para lhe apresentar a casa inteligente da Intelbras, tá? Tecnologia hoje é digital e você põe tudo no seu celular, da onde você estiver, você tem todo o controle. Antigamente tínhamos a opção de estar abrindo e fechando o portão apenas pelo controle remoto. Hoje, através do aplicativo da Intelbras, você consegue estar manuseando ele, né, de forma de distância. Da onde você estiver, pelo celular você liga e desliga. Não estou ligando e desligando pelo controle, tá? Pelo aplicativo da linha Intelbras. Lembrando que o aplicativo da Intelbras é um servidor próprio, tá? Então ele nunca vai cair e te deixar na mão, referente ao seu manuseio. Beleza. Vamos dar andamento aqui agora, Carlos. Tá gravando, vou gravar direto, tá? Vou mostrar tudo pra eles aí funcionando. Aqui nós temos também o carregador veicular, tá? Da linha Intelbras. Carregador veicular hoje, né? Estamos com diversos veículos, né? Já com essa tecnologia elétrica, táxi, frota de transportadoras, Uber, né, particular, e a Intelbras está com seu carregador veicular. Você apenas pluga ele na tomada 110 ou 220, adapta ele lá no seu carro e ele recarrega. Lembrando que este encaixe é um encaixe padrão de todas as montadoras, tá? Porém, se você adquirir um veículo que não é esse encaixe, existe um adaptador para você pôr aqui e poder plugar no seu veículo para assim ele estar carregando. Tá, então a respeito da energia que vem para ele, é uma tomada normal, padrão, isso, né? Que é 110 ou 220. Isso, exatamente. Não precisa mais daquele negócio que o pessoal falava de três fases e tal, nada daquilo lá, né? Então agora você também está com o vídeo porteiro digital, tá? Você apertando ele chama na campainha, né? E também chama aqui no vídeo porteiro. Aqui está um filarinho. É, ele está desligado. Peraí. Corta essa parte. Vou cortar nada, vou deixar tudo funcionando. Vale a nossa. Isso aqui é para o pessoal ver que é assim mesmo. Que é a realidade. Filho. Tem nada de negócio de. Aqui tá subindo. É, fica tranquilo. Subiu. Isso. O verdinho, azul, né? Vamos lá. Tô com o celular na mão. Ele tá logando que ele tava desligado. Desculpa, gente. Apertou aqui, ele chama na campainha dentro da casa, né? E ele também vai chamar no celular, né? Temos aqui o vídeo porteiro, onde você consegue estar atendendo a pessoa à distância, né? Consegue ver a pessoa. Isso. Você vê que o foco de abertura da lente dela é muito boa. Chegou mensagem para mim, ó, campainha, tá? Uhum. Então ele tem uma abertura muito boa. Antigamente, né, a abertura dos vídeo porteiro era bem limitada, pegava só quem estava na frente. Sim. Você vê que a entrada da loja aqui, um dos lados da entrada da loja está aparecendo toda no vídeo. Então, certo. Aqui você consegue estar falando com a pessoa, tirando uma foto, gravando ou até mesmo abrindo o seu portãozinho. Ou social. Seja, de onde você estiver, você está viajando, uma pessoa vai lá, toca lá o vídeo porteiro da sua casa, a pessoa está na calçada da sua casa, você consegue conversar com ela, ela, né? Se quiser atender, se atende, não quiser
E ela raramente, se não conhece esse sistema, ela não vai acreditar que você não está em casa, né? Sim. E a instalação, né? A instalação dele é muito simples, né? Ele tem um parafuso aqui que você parafusa a base dele, parafusa essa unidade de cima. Lembrando, tá? Equipamento proteção para chuva, pode tomar chuva também. Ah, uso externo mesmo, né? Só de chuva. Legal? Beleza. Passa para cá, Carlos. Aqui nós temos, né, a tela interativa da Intelbras. É um equipamento hoje que muitas escolas, faculdades, lugares fazem treinamento, né, adquirem. Você consegue espelhar seu celular para ela, vem com uma câmera de 5 megapixels, esse modelo, né, a DTI 7865, e um equipamento que você pode fazer muitos equipamentos, conectar a internet, né, acessar a internet, YouTube, tudo, usar, né, como um quadro, né, para que fazendo um trabalho, apresentando alguma coisa, né, então que eu frisei para vocês, o pessoal usa bastante em equipamentos de treinamento, tá? Boa. Vamos aqui para casa. Vamos. Temos aqui diversos equipamentos, como a câmera Wi-Fi, né, para uso externo, tá? E ele sim, uma câmera que pode tomar sol e chuva. Ela trabalha no modo cabeada ou modo Wi-Fi, tá? Imagem Full HD, tá? Um ângulo de visão muito bom dela, né? A imagem dela perfeita. Excelente. Tá? Excelente. Consegue dar um zoom na imagem, né? Ela capta áudio, tá? Ela tem como pôr um cartão de memória e gravar as imagens, consegue configurar para gravar somente com movimento, né? Consegue também ter acesso nuvem, porém a nuvem você tem que fechar um pacote, pagar mensalmente, né? Uhum. Mas consegue gravar as imagens na nuvem se não quiser pôr um cartão de memória. Ou também adquirir um DVR da linha Intelbras, que tem como você configurar o IP da câmera para gravar no HD do DVR lá dentro da sua casa. É uma segurança até maior e não precisa ficar pagando nada para ninguém. Tá? Beleza, show de bola. Aqui temos, né, o interruptor inteligente da linha Intelbras. Muito cliente adquire para pôr na sua casa. Né? Esse aqui é um de 3 teclas. Tem de 2, tem de 1, tem de 4, tem de 6. Na cor branca, na cor preta. Um equipamento que eu também consigo estar interligando no aplicativo da Intelbras, né? Desligando e ligando pelo aplicativo, tá? E também está conectando com a Alexa. Então você tem uma Alexa na sua casa ou pretende adquirir uma Alexa, você consegue estar interligando com ela. Alexa, apagar a luz. Certo? Show de bola. É o equipamento que você viajou, tá? A distância, consegue estar acionando ela, né? Remotamente, esqueci a luz da garagem apagada, quero acender, né? Você consegue estar fazendo isso à distância do seu celular. Lembrando que consegue pôr em mais de um dispositivo de celular, tá? Então você pode pôr no seu celular, na sua esposa, no seu filho, né? Então consegue estar agregando mais aparelhos. Beleza. Show de bola. Carlos, deixa seu número aí do seu telefone, o pessoal entrar em contato aí, tirar dúvida e fazer orçamento também. Fala o número do seu telefone para eles aí. O telefone é DDD 11, né, 96279-2027. Se quiser tirar alguma dúvida, fazer um orçamento, fique à vontade, chame o meu WhatsApp, tá? Vou estar atendendo você com maior carinho e confiança ao equipamento dos Intelbras. Tá, beleza. O endereço daqui, Carlos? Boa Aurora, número 60. Beleza. Vocês fazem entrega para fora do estado? Nós mandamos para o Sedex, né? Beleza, tranquilo. Então, a pessoa entra em contato, fala com você aí, você tira todas as dúvidas, qualquer coisa. Eles fazem o pagamento via link também, não é assim que funciona? Isso. Nós beleza. Tiramos um link, né? Um link seguro, tá? A pessoa à distância paga o link, né? Ou faz um Pix para a conta da loja. E assim, confirmando o pagamento, nós já despacho a mercadoria para o cliente. Garantia dos equipamentos, quanto tempo? Equipamentos da Intelbras, tem equipamentos com garantia de 1 ano, 2 anos e até 5 anos de uso. Beleza, Carlos, beleza. Intelbras, lembrando, tá, Everton, desculpa te interromper, que, isso? Que todos os estados do Brasil têm assistência técnica, tá? Então, você é da Bahia, Pernambuco, Ceará,
Rio de Janeiro, qualquer estado do Brasil, você tem assistência técnica. Beleza, tá? Tranquilo. Carlos, então, a respeito da casa aqui inteligente. Isso. Então é isso mesmo, né? Isso. A casa inteligente, ela tem também, né, o alarme, né, tem as câmeras Wi-Fi interna. Aqui nós temos a IM4, tá? Ela está aqui. Ela está configurada com detector de movimento, tá? Então, se teve movimento, ela segue o movimento. Certo. Isso é uma função que você pode também desativar. Monitoramento inteligente, né? Isso. Também e você como pode usar de forma como manual, né? Eu quero que move à direita, esquerda, para cima, para baixo, tá? O pessoal adquire muito essa câmera, professor Nório, para estar usando em casa, em comércio. Né, usar como uma babá eletrônica, às vezes vai viajar, quer estar acompanhando o seu pet, né? Então é um equipamento bacana e a instalação dela é muito simples. Beleza. Né? Só precisa ter um ponto de energia do seu lado e a internet, né, o seu roteador, seu Wi-Fi está chegando até ela. A IM4, ela pode usar Wi-Fi e cabeada. A IMX, né, ela é somente Wi-Fi, ela é a fixa, tá? Lembrando que a IMX, ela tem um ângulo de visão maior que a IM4, que é a que se move, tá? Ah, perfeito. Também mesmo processo, tem que ter um ponto de energia próximo dela. Beleza, Carlos. Então, vou mostrar os outros equipamentos ali também, vamos aproveitar vamos esse momento. Aqui. Hoje, sistema de segurança é prioridade, né? E muitos condomínios, empresas, tá adquirindo o sistema de controle de acesso. Então elas têm o seu controle de acesso, né, mais antiguinho, que é o numérico e a cartão, e agora o facial. Muitos condomínios estão investindo nesse equipamento. Por quê? Não tem porteiro no condomínio. Você coloca um equipamento desse aqui, a pessoa chegou, cadastrou sua biometria, ela aciona ou a sua facial, né? Então, eu coloquei um dedo meu que não está configurado. Vou pôr agora a minha face. Ela liberou, tá? Então, lá no portão tem uma fechadura eletroímã, uma fechadura comum. Ela abre e a pessoa entra lá no seu apartamento. Vídeos porteiro analógico, né? Temos aqui o IFR1010, tá? Equipamento. Que hoje o pessoal compra muito também, tem infravermelho, visão noturna, aciona uma fechadura, tem como pôr duas câmeras, uma câmera adicional. Lembrando que esse vídeo porteiro ele é analógico, tá? Então não queira pegar uma câmera do seu kit de DVR e interligar nele que ele não reconhece, tem que ser câmera analógica, tá, pessoal? Muitos vendedores erram com isso e vende uma câmera HD-CVI. Ele não reconhece, tá? Tem que ser CVBS. Temos o WT7, que é um equipamento digital, a imagem dele é digital. Também consigo atender do celular, tá? À distância. Abrir a fechadura do celular à distância, tá? O WT7, ele tem já um leitor de chaveiro ou cartão nele, tá? Então você vai para a academia, não quer carregar a chave, só vem aqui com o chaveirinho, ele já abre a sua fechadura, tá? Esse vídeo porteiro já vem com essa função de atender do celular à distância. A Intelbras, ela fez o Halo Box para uso analógico, tá? Então se você tem um vídeo porteiro desse analógico, você consegue adquirir o Halo Box e também está abrindo a fechadura à distância. Legal? Beleza. Ótimo. Aqui temos um kit de câmera da Intelbras, né? Esse kitzinho é o HD-CVI, kit de 4 canais. As imagens dele são boas, né? Hoje é o carro-chefe de kit de equipamentos CFTV da Intelbras, o pessoal adquire muito. Você vê as imagens em tempo real e você também vemos aqui, ó, no menu dele, tá? Não sei se vocês conseguem estar vendo daí e consegue puxar as gravações dele, tá? É muito simples o manuseio, tanto pelo DVR quanto pelo aplicativo, tá? O aplicativo é o Siklit da Intelbras, vamos lá, Siklit da Intelbras,
Ó. Eu tenho aqui a minha casa e aqui a loja, né? Entramos, você vê que é muito rápido, né? Ele já abre as quatro câmeras, tá? Consigo vir aqui puxar a gravação dele, ó. Tá vendo? Você vê o horário, tudo certinho, né? Quero puxar de outro dia, clica aqui no calendário, ele dá a opção do outro dia, você põe o dia desejado e puxa as gravações, tá? Beleza, qual que é a versão desse DVR? Esse é hoje o carro-chefe de entrada é o 1004C, tá? DVR que aceita câmeras HD-CVI e Full HD. Porém, você põe no 1004C uma câmera Full HD, ele não grava em Full HD, ele só reproduz Full. Aí Certo. tem um 1204 que aceita todos os tipos de câmeras, mas mesma coisa que o 1004, ele reproduz Full e não grava Full. Aí depois tem o 3004C, que é um equipamento que reproduz Full e grava Full e aceita câmera até de 5 mega, tá? Uma resolução melhor que Full HD. Maravilha. Então agora também tem sistema de roteadores, né, e repetidores. Então, você tem uma empresa grande, uma casa grande e o Wi-Fi não atinge, né, todo a área, né, desejada do cliente, da empresa, temos o conjunto de roteador mesh da linha Intelbras, tá? É um equipamento giga, onde você consegue estar fazendo isso, né, de estar estendendo a sua internet numa área maior. O conjunto ele já vem configurado, tá bom? É dois carinhas desse aqui. Um vai ficar junto com o roteador e o outro na outra área. Eles se comunicam e assim te dando uma qualidade de Wi-Fi bem melhor na sua casa, na sua empresa. Lembrando que a Intelbras também, esse equipamento, aceita você agregar mais um roteador, tá? Então eu comprei o conjunto, vou pôr no meu sítio é grande, não atendeu legal, posso adquirir a parte e configurar este adicional no meu equipamento, tá? Então agora tem hoje também, esse aqui é novidade, tá? É o Twig Force, que é um repetidor. Antigamente tinha muito aqueles repetidores de Wi-Fi, você colocava na tomada e não Aqueles quadradinhos atendia. pequenininho, né? Isso. A Intelbras tinha, mas tirou, né, não fabrica mais. Esse aqui é show de bola, tá? Maravilha. Temos alarme, né? Alarme ANM24NET, uma centralzinha básica, mas bastante vendida para residência, para comércio, onde a instalação dela é simples. O professor Nório já fez vídeo de configuração dela. Controle remoto, você liga, um bip ligou, dois bip desligou, tá? Vamos ligar novamente. Lembrando, tá, pessoal, você também consegue estar ligando e desligando ela pela internet. Só precisa ligar um cabo de rede nela, tá? Configurando a porta, ela dispara, tá? Então é um equipamento simples, onde muitas das vezes o próprio cliente acaba instalando e configurando, tá bom? Tem vários vídeos na internet explicando como está configurando. Esse barulho todo está em uma sirene só, tá bom? Todos os centrais de alarme da Intelbras, você pode ter duas sirenes ou uma corneta, tá bom? Maravilha. Então, duas sirenes ou uma corneta. Aqui é um sistema de NVR, tá? Da linha Intelbras, onde você pode ligar câmeras IPs. Câmeras IPs são câmeras mais caras, porém com definições de imagens melhores, tá? Tendo que ser ligada em somente cabo de rede, de preferência 100% móvel, tá? Tem muitos instaladores que vai fazer projeto, vai fazer instalações de câmeras IPs e usa cabo de alumínio cobreado, tá? Não deixa, não permite isso. Usa sempre cabo 100% móvel. Cabo de rede, você vai ter que plugar o RJ45, plugar na câmera, vai vir um roteador. Tá? Temos aqui o cabo de rede, né, plugado na câmera, aqui tem o fio de uma câmera e o fio de outra.
onde esse cabo ele já passa alimentação para a câmera, tá? Então ele já vai passar o vídeo e já vai passar a alimentação. Ou seja, não está ligado na fonte, né? Não, o switch é PoE e todas as câmeras IPs da Intelbras agora são PoE, tá? Show de bola, maravilha. Facilitando a instalação. E depois vamos fazer uma instalação completa aí, tá? Sim. Do NVR, vamos fazer uma instalação completa aí. Sim, vamos sim. E não tendo interferência, que nem muitas das vezes os instaladores deixam com DVR, né? De desconectorzinho, mal colocado. Aqui a conexão está mais estável. Lembrando que o DVR também fica estável. Se o instalador usar conectores de qualidade, tá? Ainda o DAS tem o conector BNC, tá? Muitas lojas vendem os kits e põem aqueles conectores importados, tá? Os conectores da Intelbras é muito bom, o seu acabamento, o seu material é bem caprichado, tá? A Intelbras ela frisa muito isso para o seu cliente, tá? Cobreamento da alimentação é melhor, o conector é mais pesado, tá? Você pega os importadinhos para comparar, não chega aos pés. A Intelbras tem os BNC, tem os P4. Ah, eu gosto do BNC de Borne, tem também. RJ45, CAT5, CAT6, Balu para instalar as câmeras IPs, né? A Intelbras frisa bem nisso. As caixinhas de acabamento, né? Para os internos. Para não ficar exposto também os conectores, né? Isso, acaba exatamente. Ficando exposto, acaba estragando os conectores. Isso, exatamente, professor. Simples instalação, ela já tem a parte de apertura aqui. Você forçou, ela abre, passa o cabinho aqui, parafusa do lado da câmera. Que nem está ali na nossa casa inteligente, né? E lembrando que os conectores não podem tomar chuva, né? Então colocando dentro da caixinha acaba protegendo elas da chuva, né? E até a corrosão dos conectores, né? Vai ter uma durabilidade maior neles. Beleza, então Gardo, passa novamente aí seu número do seu telefone pra gente finalizar o vídeo aqui, que já deu 22 minutos, vai dar. Vamos lá, DDD 11 96279 2027. Endereço novamente? Rua Aurora, numeral 60, bairro da Santa Efigênia, próximo da Estação Luz, tá, pessoal? O pessoal fica com medo de estar vindo aqui na região, devido à Caracolândia. Fica tranquilo, pode estar vindo, tem bastante policiamento, tá? E é próximo da estação, né? Bem próximo, né? Vai ficar andando muito, né? Praticamente é a mesma rua da Estação da Luz, metrô ou CPTM. Tá. Qualquer coisa é só ligar pra você que você vai até a estação buscar, né, Carlos? Vou lá, pode ficar esperando, tem uns garotos aqui, os boys, eu vou lá buscar, tá bom? Beleza. Pessoal, então vem aí conhecer a loja, tá bom? Venha conhecer a loja aí que eu tenho certeza que vocês vão ser muito bem tratados aqui, tá bom? Só da segurança também tem aqui, ó, os HT, tá bom? E tem o Braz também. As empresas aí que desejam comprar HT, aqui também tem, beleza? Diversos equipamentos também. Depois eu vou fazer mais vídeo aí mostrando para vocês equipamento por equipamento aqui da loja. Beleza, pessoal? Então obrigado por tudo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Abraço.